Siri Flirt por fora, kind of fuzzy baby, emparelhadas lá por dentro. Siri Flirt tem meio corpo, um corpo inteiro. Fuzzy baby, kind of lutam pela segunda e tentam avançar sobre a ponteira. Cruzam a faixa final, primeiro para Siri Flirt, segundo para Fuzzy Baby, depois kind of Bova Resplendo, Obrigada Ligeiro, Limit Demark, Razini, até Bicuda Grande. O resultado do terceiro par, o que acaba de ser disputado no hipódromo da Gaba. Anunciamos a vitória para Siri Flirt.